E aí, pessoas, beleza? Então, tava tentando apagar um vídeo do Kawaii aqui, não conseguia. Até que eu vi um vídeo no YouTube aqui e acabei conseguindo. Então, vou passar para vocês como que apagar um vídeo do Kawaii. Você entra aqui no Kawaii, já segue nós lá no Instagram já. Enquanto o Kawaii abre aqui, segue nós no Instagram lá, é o drone. Vamos aqui, ó, clica no seu perfil aqui embaixo na direita. Aqui, ó. Esse último vídeo meu aqui com 132 visualizações, eu não gostei dele porque saiu com uma música no fundo. Então vou clicar nele aqui, ó. Então, saiu com essa música aqui, eu não queria música. Tem a opção aqui, ó. Coraçãozinho aqui. Tem os comentários aqui. E tem esse de compartilhar. Tem que clicar aqui nesse de compartilhar. Clicou no compartilhar. Arrasta pro lado aqui. Tem aqui, ó. Excluir. Exclui. Aí. Só apertar excluir. Boa. Beleza? Deixa um like aí se gostou. E compartilha o vídeo pra nós. Tchau, tchau.